Pois é, Juliana, boa tarde. Mais um grave acidente foi registrado aqui no Agreste Alagoano. Uma mulher morreu e um jovem de 21 anos ficou gravemente ferido em uma colisão registrada na cidade de Maribondo, mais precisamente na BR-316. A vítima fatal, identificada como Ivoneide Paulino dos Santos, de 45 anos, estava com seu filho, Everton dos Santos Palmeira. Eles foram surpreendidos por um segundo veículo que invadiu a contramão. A colisão frontal deixou o carro completamente destruído. O motorista responsável pelo acidente também ficou ferido. Ivoneide não resistiu aos ferimentos e morreu no local. Seu filho e o outro motorista foram socorridos e encaminhados para o hospital de emergência do Agreste. O estado de saúde do filho da vítima fatal é considerado grave. E desde o último dia 20 deste mês, técnicos da equipe de fiscalização do Instituto do Meio Ambiente do IMA estão acompanhando de perto a retirada do lixo descartado pelo Complexo Hospitalar Manuel André do Hospital Chama, que fica aqui na cidade de Arapiraca. A retirada dos resíduos depositados de forma irregular em um terreno localizado ao lado do hospital foi concluída na última terça-feira, resultando em mais de 39 toneladas removidas. A irregularidade foi identificada após um trabalho de investigação realizado pelos fiscais do IMA no último dia 7 desse mês, quando a equipe flagrou diversas infrações cometidas pelo hospital. As multas somadas passam de 1,7 milhão de reais. E olha só, sempre falamos por aqui sobre vazamentos de água. No Conjunto Valentim, que fica no bairro Canafístula, aqui na cidade de Arapiraca, os moradores estão revoltados. Nós fomos até o local e constatamos essa situação. Um ônibus passou, aí quando parou, a gente desceu, a pista cedeu, quebrou o cano e começou esse vazamento. Já caiu um rapaz sábado, caiu aqui e até agora o casal não tomou a providência. Aqui, isso aqui já tem uns 15 dias, não tem, Renato? Aí, em todas as ruas aí que você andar, a maioria das ruas tem vazamento. A gente liga para lá, para a rádio, o pessoal cobra, mas nada eles fazem. Aí fica uma situação dessa aí, escada cair uma pessoa aí morrer. E ficar por isso mesmo, porque fica por isso mesmo, né? E é com essa informação que nós finalizamos a nossa participação de hoje aqui no Jornal do Dia. Tenham todos uma ótima tarde e voltamos amanhã com mais informações.